Bem. Hoje mais uma vez livro vocês da minha face e fazemos um segundo vídeo acerca de sites uh, úteis, relevantes para um romanista, para se conseguir material útil de direito romano. E esse é o segundo vídeo da série, no primeiro, como se lembram, eu falei sobre um site hospedado em uma universidade francesa, mas conhecido com uma expressão em inglês The Roman Law Library. No, depois daquele vídeo me pediram para que eu mencionasse logo algum site em língua portuguesa. Haveria algum site útil para se conseguir esse tipo de para se conseguir material interessante de direito romano em língua portuguesa? E a resposta é sim. E eu resolvi mostrar um site que ele ainda está em construção, é um site novo e um site que foi feito, está sendo organizado, montado por um orientando meu de doutorado, mas já deixo bem claro, eu não tenho méritos são totais dele, eu não tenho participação alguma na empreitada desse meu orientando, já, já falo o nome dele fiquei sabendo depois que ele já, já tinha começado esse trabalho, mas eu tenho que louvar é, está sendo um trabalho extremamente é um trabalho extremamente útil dá muito trabalho para fazer isso então ele o que ele tem feito aqui nesse site é os demais pesquisadores têm que agradecer a ele aliás antes de mais nada o ele é o meu orientando João Carlos Mettler, que está em vias de finalizar o seu doutorado na USP, mas doutorado em direito civil. Mas o João, como tantos outros uh, bons pesquisadores em direito civil, tem uh, absolutamente sólidas noções uh, históricas, sempre foi um estudioso. De toda a evolução do, do direito privado. Então, aqui, por mais aqui no começo vocês, vocês vejam um guia bibliográfico do direito civil. Apesar disso, é, a parte histórica desse site é absolutamente fantástica. Aliás, ele. a parte histórica é a mais importante porque ele respeita direitos autorais, então necessariamente são livros. Mais antigos, é uma visão um pouco mais antiga do nosso, é, do nosso direito civil. O nome do site. O nome do site aqui é uma expressão em latim, mas a primeira palavra é de origem é, grega. para é, Paralipomena iuris. É, então, para localizar esse site, vejam aqui que o, o, o site, vocês podem digitar direto para lipomenajures.com ou simplesmente joguem no Google, eu fiz uns testes rápidos e localizei sem problema. Então, olhem bem aqui como está escrito, é um termo que eu sei que parece estranho para a maioria. Mas o é, um, um, termo também, por não ser tão, tão usual, facilita a localização no Google ou digita em direto. Nesse site, o João ele, ele compila material disponível em domínio público em várias plataformas, muitas das quais eu vou mencionar. Aqui na, no nosso canal. Eu vou explorar bons sites, uh, bons sites estrangeiros. Mas a grande virtude aqui é que vocês encontram a, a uma parte muito significativa, já uma seleção excepcional de direito romano, num só local. Ele, propriamente, ele não hospeda essas obras, uh, já vou mostrar para vocês. Quando se clica numa obra, simplesmente é um hiperlink que te redireciona para outro site onde você conseguirá baixar a obra. Até deixo uma dica, isso é natural que ele faça assim, porque é claro que senão envolveria um custo de armazenamento, que não é razoável que ele assuma, mas é, fica uma dica, por conta dessa característica, convém que. Quando vocês encontrarem aqui nesse site alguma obra interessante, convém que vocês já façam imediatamente o download dela, porque pode haver uma mudança do. pode haver uma indisponibilização do, do texto no site é, original que talvez não seja percebida é, rapidamente pelo. Pelo João, que é natural. O site dele é tão, tão amplo de, de matérias, que é claro que ele não vai conseguir, nem mensalmente, eu imagino, fazer um controle do que ainda continua ou não um, continua ou não disponível. Então, localizar algum texto útil, algum texto que pareceu interessante, já aproveitem, façam um download. Hoje a maioria guarda textos em armazenamento em nuvem, não necessariamente um serviço pode ser, por exemplo, um Dropbox e tantos outros equivalentes. Então é, é, façam isso que acaba sendo é, melhor e também aí facilita a utilização, não precisa nem abrir o site no futuro. Então o site ele é de muito fácil Consulta porque ele segue uma, ele tem uma sequência cronológica. Então vocês veem aqui à esquerda, uh, observo que eventuais falhas do site são naturais, porque o site ainda está em construção. Então nós devemos louvar o trabalho dele, mas eventuais deslizes são absolutamente naturais e não tiram o brilho. Deste, deste trabalho. Então vocês podem ver que ele começa aqui numa sequência mais ou menos cronológica, desde o direito grego, mais especificamente o direito ático, ele acabou concentrando no direito ateniense, depois direito romano, o que ele chama aqui de direito pós-romano, bizantino, comum. Canônico, germânico, luso brasileiro, que é algo que os civilistas brasileiros normalmente ignoram, é tão interessante. Direito brasileiro imperial, é, direito civil no século XIX aqui do Brasil, teve tantos bons trabalhos que, em regra, são ignorados pela maioria. Direito brasileiro republicano e depois. Algumas sessões aqui um pouco mais temáticas, com também direito alemão, suíço, austríaco, etc. Então, aqui na, na, nessa aba da, da esquerda da tela, vocês clicam para, é o básico para navegar. Eu vou, aqui vale muito a pena que vocês naveguem por todos esses campos tem obras muito interessantes ele fez uma seleção muito boa muito boa mesmo e algumas obras não são tão fáceis de serem encontradas então é, sugiro que olhem esses links e mas aqui como se trata de um canal de direito romano vou rapidamente mostrar só a aba direito romano então, clicando aqui em direito romano, ele começa aqui a apresentar uh, fontes. Então, aqui, fontes Corpus Iuris Civilis, a edição chamada Momsen, na verdade, Momsen, Krüger, Scholl, Kroll, que eu mencionei nos vídeos acerca do que é o Corpus Iuris uh, Civilis. Já volto aqui. Depois ele continua com traduções. Então ele traz aqui uma tradução clássica do século XIX e de excelente qualidade de todo o Corpus Juris Civilis para o alemão. Uma tradução francesa também do início. Na verdade, a tradução começou a ser feita. Na, ainda no século XVIII, na segunda metade do século XVIII, mas que foi publicada, possiblemente inclusive a Que foi depois da morte do, do principal autor, é, foi publicada só nas, na primeira década do século XIX. Aliás, aqui um detalhe, isso é muito interessante, essa tradução do Ilô a maioria só conhece isso daqui que ele chama de edição maior. Poucos conhecem. Eu mesmo tive contato, tive em mãos, aliás, de um colega do João que localizou num sebo no Rio de Janeiro, mas no exterior é raríssimo também essa edício Minor do Ilô são aqui eu acho que são 35 volumes ele tem todos aqui ele já coloca o, o hiperlink para todos isso aqui é uma raridade no fundo mais quase como item de colecionador mas mostra a seriedade dele de não se restringir à edição mais comum que é essa em sete volumes e apresentar essa edição que eu garanto que a maioria dos romanistas ignora a existência essa é a tradução em 35 volumes Tradução para o italiano. Depois de todas essas traduções eu vou tratar em vídeos com vocês, é, dizendo virtudes e defeitos delas. É, a Começar pela. evidentemente pela brasileira do Vasconcelos. Mas essa tradução aqui do Vignale é excepcional. Pois eu preciso ver até que o João aqui ele não, não tem o volume quinto, eu tenho digitalizado, passarei para ele. Foramite, uma outra coleção que poucos conhecem essa tradução dessas até agora que eu mencionei, talvez a mais fraquinha mas está em domínio público ele tinha que colocar que é essa do Scott, para o inglês Código Teodosiano, aqui é uma edição de fontes pré-justinianeias muito boa. A última edição é essa daqui, a sétima de 1909. É uma, apesar de contar com já 100 anos, é uma edição de fontes pré-justinianeias excepcional. Esta também é outra coleção famosa. Ele não pôde colocar talvez algumas aqui, mais recentes uma questão de não estar em domínio público mas por exemplo aqui você já tem a essência da legislação romana por exemplo aqui ó, se quiserem, por curiosidade pra justinianeia esta daqui Just, um, pra justinianeia esses dois esses dois volumes aqui talvez ele vá colocar uh, no futuro a tradução, eu acho que já está em domínio público, a tradução não é a edição do Girard de Textos, acho que está em domínio público. Eu tenho pelo menos uma versão em PDF, acho que é lícito. <laughs> Depois vou verificar. E a edição que eu já mencionei no meu vídeo do Corpus Juris Civilis, que é hoje a padrão das uh, do Corpus Juris Civilis. Então, aqui o primeiro volume de Mommsen Krieger, esta edição de 1928, é a melhor. Normalmente se reproduz uh, edições, uh, du duas edições, pra, uh, duas, três edições para trás. Mas eu, eu entendo que esta daqui é melhor. Ela foi publicada dois anos depois da morte de um, Krüger. O, o segundo volume do Codex, que é uma edição do discípulo de Monsen, que é Krüger, Aqui, observe, acho que ele vai corrigir depois. A primeira edição é esta daqui, na verdade. Não existe de 1872 nem de 1870. Talvez ele tenha visto referência em algum lugar e ainda não tinha localizado o link. A primeira edição é esta daqui. Tanto uma edição minor quanto uma maior, com ou sem notas críticas, é uma diferença de extensão de notas críticas, depois eu explico. Mas ele já tem aqui ó, o link para a primeira edição. A última edição ela é aqui posterior, mas eu acho que nem eu tenho depois eu também verificarei, e aqui as novelas na edição uh, Schol Krull, que é a primeira edição é esta daqui, e esta quarta é a última, mais confiável. Também aqui ele traz os dois tomos da edição os dois tomos da edição crítica com maior, com maior aparato crítico. Que nós temos hoje que é essa edição do Digesto de uh, Momsen aqui reparem ele coloca em 1868 Tomo primeiro depois 1870 Tomo primeiro Tomo segundo aqui só uma breve explicação é que Momsen publica em 1868 Tomo primeiro com entre aspas metade do Digesto mais ou menos metade do digesto. E depois, quando ele publica o segundo tomo, em 1870, ele, o primeiro tomo ele é republicado. Então, aqui não existe esse tomo 2 de 1868. Mas existe realmente, existem realmente essas duas edições, de 1868 e de 1870. Então vejam que maravilha! Só nessa página de direito romano vocês têm as principais fontes, basta clicar. Vou dar um exemplo aqui: a edição principal em latim do Digesto redirecionou para um site importante, o Archive. E aqui, olha, aqui, a edição. Corpus Iuris 1928. E quem quiser aqui, o Archive é um site que depois eu vou explicar como utilizar. Aqui em PDF, se clicarem, vocês podem fazer o download do, do arquivo. Muito rapidamente, uh, aqui, essas outras abas também são de interesse de romanistas. Então, por exemplo, aqui no que ele chama de direito. Pós-romano é o, o direito dos é, bárbaros. E ele aqui reproduz, ele, ele apresenta aqui as edições críticas mais importantes da legislação é, bárbara. É, quando eu falo legislação bárbara, não, não subestimem o, a, a, a importância desses desses textos são, são muito e lembrem-se também que alguns desses textos eles foram produzidos de forma mais ou menos paralela à legislação justiniana de Justiniano lembrem-se o Império Romano se dividiu em do Ocidente e do Oriente Justiniano foi imperador do Império do Oriente mas no Ocidente os antigos romanos começaram a ser, a partir da dominação dos bárbaros, começaram a mesclar o seu direito com os bárbaros. Aqui vocês têm uma bela mostra dessas fontes mais importantes. Por exemplo, esta daqui, Zoimer, é, é, Lei dos Visigodos, tem o Código Visigótico aqui. É algo excepcional. Depois, direito bizantino também, com edições clássicas, a clássica tradução... Das, das chamadas Basílicas de, de Heimbach. A edição crítica padrão. Aqui, ó, até, olha como ele é sério. Ele até menciona aqui. A edição crítica padrão é a Skeltema. Mas ele não vai poder colocar aqui no site, porque ela terminou de ser editada é, no começo da década de 80. Então não está em domínio público. Depois, direito canônico. Dire, aqui a edição padrão, olha só, do Corpus. Iuris uh, Canonici, que também eu mencionei, lembra que eu mencionei a edição de 1582 no vídeo do Corpus Iuris Civilis, e que ela foi uma edição padrão até início do século XX? Olha aqui, a, a última grande edição crítica do Corpus Iuris Canonici, e assim por diante, eu já passei bastante do, do meu tema, do meu tempo. Vale a pena perder alguns minutos até algumas horas aqui nesse site e baixar esse rico material que encontra aqui e deixo também de público o meu sincero elogio ao pesquisador que sem esse pesquisador brasileiro que sem receber remuneração nenhuma faz isto, gasta o seu tempo ajudando o próximo simplesmente por amor ao estudo sério, aqui no caso do direito civil, mas para tal, é claro, que uma base boa de direito romano. Espero que vocês tenham gostado, se tiverem alguma dúvida, basta comentar no link, comentar aqui embaixo no vídeo. Obrigado e até a próxima.